Rapaziada, muito obrigado. Tamo junto. Boa noite pra você. Você, meus amigos. Aí se tu pula, nós só vive disso. Curte a irmã e bandido dos bons. Tô com o kit, mas pra você ter patrocina. Eu patrocino as putades pro Barbie. Pra sentar no pelo, ela senta sorrindo. De onde eu vim, nós fabricamos crack. De todas as formas, em todos os sentidos. Rebola, caralho, eu nunca tô funk. Mas essa puta joga pra bandido. É proibido entrar com o celular. Pra de influencer, faz ao vivo. Lancei uma nave bem esportiva pra combinar com meu kit esportivo. Eu paguei na...